é um pouco mais lento. Começou bem, hein? Melhor, o cara veio muito na fúria ali pra me dar soco. Deu. Thank you.
Jogar também? Ele é muito lento, mano. Cabeça monstro, hein? Agora eu aperto sem querer, mano. É impressionante. Ele é lento, mas ele é forte pra caramba, mano. We'll be right back.
Como assim? Ele é lento pra desviar, que legal. Mano, vou dar pulo esse baixinho do caralho aqui. Caralho, que maluco chato, mano. Duas vidas num boss bosta desse, mano. Só que não consegue desviar porque é muito lento. O personagem tem umas vantagens, mas sempre. Olha lá, pelo menos recuperei mais uma. Merda, mano. Perder duas vidas num boss desse, mano. Demais, mano. Se não fosse por eles, o jogo seria tão mais fácil.
mais difícil. O difícil é esses caras que ficam junto, mano. Fica te parando o tempo todo, mano. Mano, agora que você vai tentar sair fora, eles correm atrás de você, é uma velocidade absurda. Acho que só pulando e dando voadora pra trás, eu acho.
quero arriscar isso não, mano. Muito, muito carinha, você tá maluco. Agora eu vou apanhar. Meu Deus, eu vou apanhar dessa luta. Com certeza, tô dormindo e vou responder dormindo. Que pergunta. Oi? Vamos lá.
fazendo o evento do Destiny. Boa, mano. Mas chega por hoje. É, eu tô. Terminei com o Axel, agora eu tô com ele aqui, mano. Eu sofri bastante com o Axel, mano. Então ele aqui vai estar sendo meio complicado porque ele é mais lento, mano. É, algumas coisas. É legal você ver a diferença dos personagens, mano. Esse aqui ele é mais lento, mas ele tem mais resistência e mais força. Quando o boss vem sozinho é tão fácil, mano. Mas quando ele vem com os carinha pra socar junto com ele, mano. Aí é o inferno. Tô zerando com todo. Tô, mano. Eu vi que foi até rápido. Eu zerei com um com uma hora. O outro eu zerei com 50 minutos. Aí resolvi zerar com todos. Minha mão o negócio, mano, não é possível. Cotovelada monstra. Foi rápido mesmo. Opa, e aí, mano Lucas? Mano Lucas, você que tá jogando ele no mais difícil. Pô, obrigado aí pelo host, mano. Você que tá jogando no mais difícil, esse aqui. Na última tela, ele vem. Os boss que vem, eles vêm em dois, não vem, não? Tá tentando me lembrar uma das diferenças. Eu acho que é essa, não é? Aí, dopa essa pilantra. Não morreu. Ai! Ah, véi. Não, mano. Canto, mano, não adiantou, ele não foi, mano, porque ele é lento. Tem umas coisas muito boas neles, mas essa lerdeza dele é demais, mano. Faço live quinta domingo das 20. Eu vi lá no seu canal, mano. A minha live é meio aleatória, mano. No final de semana eu sempre faço. Não deixa a vida pra trás não, mano, tá louco? Caraca, um chute! Sério mesmo que esse maluco morre com um chute? Isso aí foi um glitch, hein, mano? Pernilongo chato, mano. Deu critical. Ah, caraca. Nem sabia que existia critical nesse jogo aqui, velho. Na moral. Eu faço mais live de Monster Hunter lá no YouTube, mano. Aí quando eu faço, eu posto nas minhas redes, tá ligado? E esse aqui eu tô fazendo, eu já postei ali nas redes sociais. No Discord, no Facebook e tudo mais. Né? Mais uma vida, que bom.
com ele é mais difícil você acertar os caras, mano. Esse cara... Ó, filho da mãe, ele usa... O cara me pegou e me soltou e eu não tava na mão dele? O que aconteceu ali, velho? Que bizarro, mano. Esse boss é embaçado. Mas faz tempo, foi bem quando saiu, mano. Mas eu pretendo fazer um além de todos, mano. Eu tô fazendo esse aqui, depois eu... Eu não posso dar voadora nesses caras, mano. Não era pra ir reto, mano. Ah, aí já era. Aí deu ruim. Na abertura? Falei zoando. Pode ser crítico ou não. Pelo menos eu acho que não. Eu também acho que não, mas foi algum glitch ali, mano. Jogou o Survey de 4, nem lembro se vi você fazendo live. Joguei, fiz live, mas... Acho que eu zerei umas duas vezes ele em live, mano. Não joguei com todos os personagens, não. Esse aqui eu tô fazendo com todos. No 2 eu zerei com a Blaze esses dias, mano. Até preciso postar lá no YouTube. Esse aqui eu vou separar as lives e vou postar no YouTube também. Peguei! Sabe quando você tá jogando e o bicho fica passando assim, ó, na tua frente? Parece que você tá tirando onda com a tua cara. Tipo, ah, otário, não me pega, não me pega. Peguei! E provavelmente ia apanhar do cara de trás. Eu preferi usar, mano. Só que foi querendo mesmo. Porque o cara levanta muito rápido. Na hora que eu agarrei o outro, eu vi que ia dar merda. Cara, como assim? Nem apertei pra frente.
Massa, Bruno. Obrigado aí pelo Prime, mano. Obrigadão mesmo. Thank you. Valeu, mano. Ah, tô no final mesmo. Valeu pelo Prime, mano. Finalzinho mesmo, mano? Vou usar aqui, vou queimar todo mundo. O cara tá atrapalhando. Aí, ó, consegui segurar 3 vidas pelo menos, mano. Perdi uma vida aqui. Aquela lerdeza dele, eu já imaginei que eu ia sofrer um pouco nessa parte. Obrigado, mano. O próximo vai ser Street of Rage 2 com a Blaze. Eu zerei com o Skate, né, a última vez. Aí vou zerar com a Blaze, vou zerar com o Axel, se tudo der certo numa live só. Clipe isso daí, velho, se tiver alguém aí. Ai, meu Deus do céu. Depois eu vou ter que criar um clipe, mano. Os caras... Um jogou pro outro, que jogou pro outro, que jogou pro outro. Isso foi engraçado. Alô, mano. Pernilongo passa pra lá, pra cá e morre. Bicho chato, mano. Uia! Uia! Uia!
Eu acabei de matar um pernilongo, já apareceu outro já, mano. É infinito essas pragas. Caraca, conseguiu, hein, mano. Mano, como assim, mano? Nunca vi isso acontecer. Na verdade, já vi dois. Ai, que filho da puta, mano. Mais de metade da vida embora. Ai, que filha da puta. Ela sincronizou com o negócio chegou pra me bater, ela chegou pra me bater também. Quase me ferrei agora. Quer dizer, eu acho que eu vou morrer nessa parte aqui, né, mano? Não tem mais vida? Tem algumas minas? Hora de morrer.
Nem ele toma, tipo, 4 hits. É 3, mano. Sempre 3. Tomou 3 voadoras, já era. Morreu. Sai! Filha da puta! Sempre por quê, mano? Ela enche, fica sinistro. Nossa, é demais, velho. Essas minas são muito chatas, mano. Caraca, eu cheguei com 2 vidas que eu nem acredito, mano. Mano, é muito difícil jogar com esse cara, mano. Ele é muito lento. E as minas, tipo, ignorou. Fazer valer a pena. Acabou pra você, irmão? Acabou seus capanga, acabou pra você, mano. Que atrapalha seus capanga. Safado. É também, mano, a bica do Adam vai muito longe, mano. Jogo que nem corre. Devia ser proibido. Inimigo ter arma. Cara, é embaçado, mano. É difícil, mano. Mas o... Mano, o Lucas aí era no mais difícil, mano. Quer dizer, tenta, né? Não conseguiu chegar no último boss ainda. É insano jogar isso aqui no mais difícil. Eu já joguei já, mano. Tá zerado com os 3 personagens, mano. Adam Sinistro chutou as balas. Ele chuta, ele soca as balas. Todos eles fazem isso, mano. Olha lá o chefe lá. Era pra ele cair pela janela mesmo, já era. Ele cai ali, depois ele arma lá uma pegadinha no segundo, rápido, Adam. E aí você tem que jogar com... Você tem mais o Skate e o... O outro maninho que esqueci o nome agora, o grandão lá. Caraca, mano. Eu ia zerar com um só, zerei com os 3. Eu gosto muito desse jogo, mano. Ele é difícil pra caramba, mas eu acho que isso aqui... Deixa um pouco o charme dele em algumas coisas.
Mas tem umas partes aí que foi tensa, mano. Tem uma parte que eu vou clipar, porque aquela ali. O louco deu 3 chutes, mano. Foi mais de minha vida. Pá, pá, pá. Tudo junto. Os caras mó novão, né? Tipo, ex-policial. 20 e poucos anos. 22 anos, ex-policial. Você fala, caraca, mano, o cara não. Mal entrou na polícia já saiu pra bater nos pilantras. 20 e poucos anos. A não ser que o cara tipo, trabalha lá desde os 16, tá ligado? Aí, 1991. Está zerado com os três personagens: Blaze, Axel e Adam. Mais tranquilo foi com o Adam, por incrível que pareça. É o mais lento, sofri bastante em algumas telas, mas no último boss foi bem tranquilo. O chute dele é roubado? Deixa eu mandar um reset aqui, só pra me ver a apresentação desse jogo. Você vê a idade dos caras. Pra se aposentar, eles começaram cedo. É, então, tem que ser assim, né, mano? Pra se aposentar hoje em dia... Começa cedo pra ver, não. Aí não se aposenta. Aí, ó, dá pra entender tudo, hein? Apareceu a carteira profissional deles ali. Olha lá, Adam Hunter, 23 anos, mano, ex-policial. Há 21 anos, mano, ex-policial. Caraca, mano, você entrou com quanto? 14 anos? Axel Story, 22, ex-policial. Hobby videogames, esse é dos meus, hein? Feito essa apresentação. Party Knuckle. Porrada. Isso aí, galera.